37 quilos. Elas estão prontas. E eu quero convidar agora para ocupar o corner azul. Ela tem 28 anos, é da cidade de Contagem, defende a equipe dentro da luta. Atleta Tarciara Santos. Aí vem ela, Tarciara Santos. Ela que está no corner azul. E eu quero chamar agora ela que está desafiando o corner azul. Portanto, ela vai ocupar o corner vermelho. Tem 26 anos. É da cidade de Fortuna de Minas. E tem a equipe importante. Convido Flaviana.
O nosso muito obrigado aos atletas que estão conosco, fazendo a alegria da galera. Agradecer também aos nossos patrocinadores. Agradecendo aí a Liminas, Bruno de Marcin, Bruno Marcel. Atleta.